Supremo Tribunal Federal tomou no dia de ontem uma decisão extremamente importante. Determinou ao presidente do Senado Federal a imediata instalação de uma CPI para investigar a ação e omissão do governo federal, sua responsabilidade nessa tragédia que está se tornando no Brasil o enfrentamento à Covid-19. Alguns bolsonaristas estão reclamando dessa decisão, mas é bom lembrar que o Supremo Tribunal Federal tem essa atribuição, porque a Constituição Federal deixa muito claro que quando alguém com número suficiente correspondente a 1/3 dos parlamentares, seja na Câmara ou no Senado, pede uma CPI, ela deve ser instalada. É um instrumento da minoria para fiscalizar as ações do Poder Executivo. A CPI do Senado Federal, ela tinha mais de 30 assinaturas, número suficiente para implantar uma CPI, tinha um objetivo específico, que é exatamente examinar a responsabilidade do governo federal durante essa pandemia e nos resultados obtidos até agora, e ela tinha um prazo bastante estabelecido. Portanto, o presidente do Senado não poderia ficar adiando até quando ele desejasse a implantação dessa CPI. Aliás, no próprio governo da presidenta Dilma, aconteceu um caso semelhante. A oposição conseguiu assinaturas para implementar a CPI da Petrobras, o presidente do Senado e também o da Câmara demoraram a instalar e o Supremo definiu claramente que essa CPI tinha que ser instalada e que ela tinha que investigar unicamente a Petrobras, porque havia solicitação de que essa investigação fosse mais ampla. Então, Bolsonaro está resistindo tanto e atacando o Supremo, não é porque tenha sido uma interferência do Supremo no Congresso Nacional, mas é porque ele tem medo do que nós vamos investigar e do que nós vamos revelar ao Brasil. Além disso, é fundamental que nós tenhamos um instrumento de pressão para que Bolsonaro saia dessa atitude que tem feito até agora, que tem tido até agora, de se tornar um aliado do vírus e da Covid de um modo geral. Precisamos que essa CPI seja implementada o mais rapidamente possível para nós mostrarmos ao Brasil o que tem sido a atitude desse governo em relação ao avanço da pandemia e responsabilizarmos o governo e o próprio presidente da República por eventuais crimes que tenham sido cometidos até agora durante essa pandemia da Covid-19 e durante as atitudes que o presidente da República e seu governo têm tomado até então. É missão do parlamento fazer essa investigação.